agora com vocês o novo show de calouros, onde o animador também é calouro. E a nossa convidada de hoje é a jurada Flor. Muito boa tarde, é muito gostoso estar com vocês, mas nesse sábado é bom saber que vocês estão aqui no auditório, é bom saber que você aí de casa está nos assistindo. E eu quero começar com brilho, com cor, com charme, com garra, da forma mais simples, mas da forma mais verdadeira. Eu quero começar com um Vale Tudo Balé Infantil. Vamos ver como as meninas do Balé Infantil vão se apresentar. Tempo esgotado, parabéns, meninos. Olha, vocês sabem que o prêmio hoje está acumulado em 40 mil cruzeiros reais. E é um bom prêmio para quem quiser participar. As pessoas merecem muito mais, mas o mais importante é o voto dos nossos jurados. E eu quero começar com o El, que maravilha! Linda! Boa tarde, criançada! Boa tarde. Considere-se beijados e arrasados. Você também, Florzinha. Você também. Tá linda hoje, Elke. Gostei do seu caça-rapazes assim na frente da testa. Ah, gostou do meu pega-rapaz? É pega-rapaz. Ah, eu vou pegar muitos hoje. Quem cair no anzol hoje, o que cair na rede é peixe. Tá certo. Aliás, crianças, olha, aqui tem seis. Será que eu dou conta? Pode ter certeza. Eu tô de bendito teu fruto, bens a Deus. Ui, benza Deus. Gracinha. Agora, crianças, elas estão bonitinhas, né? Muito bonitinhas. Tem algumazinhas aí que pareciam aquelas franguinhas quando vão botar o primeiro ovo, que não sabe aonde, mas olha, umas coisinhas. 1.500, tá? Ótimo, na opinião da El, que maravilha. Wagner Montes, quanto vale o show da Academia Mabalê? Tão bem arrumado, tão bonitinhas, olha aí. Mas eu acho que faltou um entrosamento maior, principalmente do pessoal que estava atrás. Hoje, 1.000. Obrigada. Bom, na opinião do Wagner Monstro. Leãozinho Lobo, você que é uma criança, eternamente criança. E hoje eu tô com a minha criança solta, viu? Elas são umas gracinhas, viu? Olha, realmente eu achei que faltou um pouquinho de entrosamento. Vocês estavam um pouquinho presas e faltou sorriso, principalmente. Quando a gente não tá bem no pé, a gente bota no sorriso, entendeu? Engana direitinho. Mas eu vou dar 1.500. Obrigada, ótima opinião do Leão Lobo. Eu quero ouvir a opinião do meu convidado, Naim. Palmas do Naim. Obrigado. Um beijo pra vocês. Um beijo aqui também. É um prazer tê-lo novamente nosso júri, Naim. Muito obrigado pela sua participação. Obrigado, prazer é meu. Boa tarde a todo mundo que tá em casa. Olha, eu gostei muito de vocês. Tão bonitinhas, ensaiadinhas. Eu vou dar 1.500 cruzeiros reais. Ótimo, na opinião do Naim. Vocês ganharam 5.000 cruzeiros reais. E ainda concorre o prêmio acumulado em 40.000 cruzeiros reais. Boa sorte, meninas. Muito obrigada pela participação. E eu quero continuar com muita alegria, porque aqui no novo show de calouros só tem alegria. E quem vem agora é um cantor. O nome dele é Walter de Oliveira. Boa tarde, Paulo. Boa tarde, papai. Boa tarde. Ai, deixa eu dar um beijinho, que bonitinho, Elke. Dá um beijão. Como é que você está, Walter? Tudo bem? Tudo bem. O que você faz? Sou vigilante. Vigilante. Casado? Amasiado.
Ai, que linda. E vai cantar que música hoje? Renda às 11. Vamos ouvir, maestro. Boa sorte. Eu não posso ficar mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jacanã, peguei esse trem e saio agora às 11 horas, só amanhã de manhã. Eu não posso ficar mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jacanã. Ah, mas o Pato falou, não tem problema, você ganhou 1.000 cruzeiros reais de participação. Obrigado. E quem veio aqui também tentar ganhar o prêmio acumulado em 40.000 cruzeiros reais é uma cantora. O nome dela é Núbia Teles. Boa tarde, Pepinho! Boa tarde! Vem cá, Núbia, vamos vir até aqui, tá bonita hoje. Tudo isso pro nosso novo show de calouros? Lógico. Você é casada, não? Sou. Faz o quê? Eu sou compositora, escrevo contas e sou vocalista, canto na noite. Seu sonho é gravar um disco? Exato. E que música você vai cantar hoje? O Canto da Cidade, da estrela Daniela Mercury. Vamos ouvir, maestro. Boa sorte. Você ganhou 1.000 cruzeiros reais de prêmio de participação. Vai com Deus. Agora, eu quero continuar chamando um super cantor. Se ele é super, eu não sei. Eu sei que valeu a intenção dele ter vindo. O nome dele é Rubens Lira. Pode entrar, Rubens. Boa tarde, auditório. Boa tarde, Brasil. Boa tarde, Rubens. Por favor, venha até aqui. Prazer em conhecê-lo. Que música você vai cantar, Rubens? Pense em mim. Você tem uma voz tão bonita. Canta muito tempo? Mais ou menos, um pouco. Gosto, canta por amor. Tá certo, Rubens. Boa sorte. Eu tô torcendo por você ali no cantinho. Vamos ouvir, maestro. Obrigado, Flor. Em vez de você ficar pensando nele, em vez de você viver chorando por ele, pense em mim, chore por mim, liga pra mim, não liga pra ele. Pense em mim, chore por mim, liga pra mim, não liga pra ele. Pra ele, não chore por ele. Se lembre que eu há muito tempo te amo, te amo, te amo. Você é feliz. Vamos pegar o primeiro avião com destino à felicidade. A felicidade pra mim é você. Obrigado, Rubens. Você ganhou
Lombardi. Para esquecer os problemas do intestino, é só lembrar de Umectol D, o laxante suave que resolve. E no novo show de calor, nós temos o quadro da entrevistadora. Para você que quer ser entrevistadora, quem veio aqui é a Aty Almeida. Vamos conversar com a Aty. Boa tarde, Aty. Tudo bem? Nossa, como você é bonita. Tudo bem? Tudo bom. Faz quanto tempo? Bom, faz quanto tempo não? Eu tô vendo que hoje você tá assim, nervosinho, friozinho na barriga, mas a gente bate um papo e você relaxa. Você tem altura, estatura, beleza de uma modelo. Você já é modelo? Sim, às vezes eu participo de desfiles, faço confecções de moda, de lingerie, por aí afora. Nossa, muito carinhosa. Quantos anos você tem, Aty? Eu tenho 20 anos. Ih, novinha, tem uma carreira pela frente. Olha, boa sorte. O palco é o seu, eu sei que vem uma cantora maravilhosa participar. Vai com Deus e lute com toda a garra, tá bom? Obrigada. Vamos ver então o teste de entrevistadora da Aty. Bem, gente, vamos chamar então essa pessoa que é, sem dúvida nenhuma, uma grande cantora, uma ótima mãe e será chamada eternamente de ternurinha. Com o carinho de vocês, Wanderleia! Wanderleia, tudo bom? É um prazer Boa. Imenso tê-la aqui com a gente, por Muito favor. Por favor, Wanderleia, senta aqui com a gente. Ô, Wanderleia. Oi. Eu gostaria de fazer algumas perguntinhas pra você, mas é claro, se você não se importa. Claro, não, você fica à vontade. Bom, todo mundo sabe aqui que você canta e encanta desde menininha. É verdade que a sua primeira oportunidade pra cantar foi em uma igreja? E quantos aninhos você começou na época? Bom, eu cantei em igreja, assim, coroando Nossa Senhora. E eu acho que eu tinha uns 5 anos, por aí. Certo. É. Bom, vamos para a segunda pergunta. Ah. Segunda pesquisa que eu fiz, eu fiquei sabendo que na época da Jovem Guarda, você às vezes costumava rodar a baiana com certos fãs. Vem cá, em alguma ocasião, você chegou até bater neles? Não, o que acontecia... É que normalmente a gente viajando por aí fora, existiam umas coisas assim de uma certa ousadia, assim, naquela confusão de guardas em volta e tal. Certo. E de vez em quando pintavam umas coisas meio, umas gênero mão boba, assim, meio por trás, uma coisa que eu ficava meio assustada e quando podia, eu reagia realmente. Aquela coisa de reagir, de epa, o que é isso? E pum. Acontecia às vezes, tá acontecia bom. Assim. Todo mundo aqui furioso para saber se você já passou assim por alguma situação desastrosa no palco, a ponto assim, de se sentir muito envergonhada. Ah, eu senti. É. Aconteceu uma coisa assim de no Maracanãzinho, aquilo lotado, eu cantando a música, muito empolgada, tal. E eu fui indo para trás, dando um espaço para trás, tinha umas caixas imensas de som. É. E eu realmente levei um tombo, flor, foi uma coisa horrorosa. Eu levei um tombo, foi uma coisa assim de circo. Eu rodei a caixa inteira, eu caí, eu não sei, quer dizer, que a gente é meio de circo, né? O artista brasileiro tem essa coisa, né? Meio, nós somos artesões, né? É uma coisa meio de se equilibrar, opa. E eu continuei, quer dizer, eu caí, né? Me ajeitei, continuei, o público todo aplaudiu e tal, tal. Mas eu fiquei com uma coisa assim, sentindo, eu sinto até um pouco, até hoje, até um pouco o pé, uma coisa, porque foi uma torção muito forte. Mas, e foi assim, eu fiquei com, no momento, eu fiquei realmente arrasada, porque foi uma coisa que eu não consegui controlar. Tá bem. Wanderleia, adorei ter te conhecido pessoalmente. Você é uma pessoa fantástica. Volte sempre se quiser. E você é uma gracinha, Obrigada. Viu? Bom jeito, vocês Bem, gente, e agora, cantando e encantando pra vocês com essa voz doce e meiga, Wanderleia. Para nunca esquecer.
com a sua beleza, com esse encanto, com essa música maravilhosa. Ah, eu também queria mais um. Wanderleia, que linda! Meu Deus, como você é linda, não? Você é linda, isso, carismática, é rosto, é corpo, é tudo. Me diz uma coisa, essa música que você cantou, de que LP é? É desse meu último disco. É uma música que o Roberto gravou e que me lembra muito o início da nossa carreira e eu quis fazer essa música em homenagem a ele. E quem quiser contratar você, linda, maravilhosa, liga pra onde? Ah, bom. Ah, que ótimo. Olha, o telefone do Luiz Carlos, olha, São de Ouro, é 285-6359, né? E lá do Bill é o 826-1327. Tá certo. Tá bom? Então, 285-6359. E 826-1327. Obrigada por você ter vindo. Um grande beijo. É muito bom ver você. Que bom. Vai com Deus. Muito obrigada por você ter dado um grande beijo pra você. Pra vocês todos. Obrigada. Arrasou. Aí, amor. Linda, vai com Deus. Obrigada. Arte, você também arrasou, mas vamos ver o que pensa meu amigo Wagner Montes. Quanto vale o show da nossa entrevistadora? Ora, você perdeu algumas oportunidades de entrar no meio das respostas da Wanderleia. A tua participação na entrevista tinha que ser maior, mas você tem futuro. 1000. Bom, na opinião do Wagner Montes, desce o pitinino. Quanto vale o show da Arte? Eu acho que você deixou a desejar, leva 1000. Bom, na opinião do Décio Pitinini é uma ótima nota, na minha opinião. Nain, quanto vale o show da Arte? Falta um pouco de impostação de voz, eu acho. E você tem que dominar o entrevistado, entendeu? Assista a Hebe, aí você vai ser uma boa entrevistadora. Por enquanto, 1000 cruzeiros reais. Mais uma referência boa. Nelson Rubens, quanto vale o show da Arte? Ela tá começando, né? Daqui 40 anos você fica no lugar da Hebe. Eu vou dar 1000. Muito bom, na opinião do Nelson Rubens, você vai receber no nosso programa 4000 cruzeiros reais e ainda concorre ao prêmio acumulado em 40000 cruzeiros reais. Aguarde, Arte. Maestro, vamos cantar A Troveirã. Ai, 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 como eu sofri, com uma corda, quase morri, quase que logo a troveirã tomei, a dor se foi, eu melhorei, A Troveirã. Como passou, a troveirã, como passou, ai, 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 como sofri, com uma cólica, quase morri, onde que logo a troveirã tomei, a dor se foi, eu melhorei, a troveirã, como passou, a troveirã, como passou. Ai, que bom que você está conosco, porque nós voltamos logo, logo, aguardem. Domingo é todo alegria. Silvio Santos apresenta o Quer Namorar Comigo? O encontro de pessoas apaixonadas e sem coragem de se declarar. O que eu vou falar pra você, né, Jô? Eu adoro você, eu gosto de você, mas... Ai. Não faltava coragem, não consegui. Quer Namorar Comigo? Amanhã, a partir das 6 da tarde, no programa Silvio Santos. Vamos por ordem no galinheiro. Você passou a vida inteira comendo caldo de galinha americana ou de galinha suíça? Experimente agora a legítima galinha caipira brasileira da Arisco. Por quê? Bem, porque a galinha caipira da Arisco é a única que contém... cocoricor. Galinha caipira da Arisco, a única que contém cocoricor. Os lava-roupas comuns, prometendo limpeza total e radiante, destroem as fibras e os tecidos perdem a vida. Coquel é um lava-roupas especial de última geração. Limpa sem agredir as fibras, reaviva as cores e perfuma delicadamente. Lava-roupas Coquel, para roupas finas e mulheres delicadas. Bastou eu fazer as malas, entrar no carro para viajar. Pronto, pode contar que o intestino não vai funcionar. Sei lá, sabe, pode ser psicológico. Se não for no banheiro da minha casa, é prisão de ventre na certa. O médico falou que esse problema é comum. E a solução é a Lactopurga. Aliás, eu aprendi com minha mãe, né? Pra prisão de ventre, filhinha, o bom mesmo é Lactopurga. Lactopurga funciona e o seu intestino também.
Chegou a vez de você assistir o show da Praça Nossa aí na sua cidade, gente. Ligue já, 950-6581 São Paulo para Vanelli Produções Artísticas. Ligue já, gente, com um treino maravilhoso. Vai lá, liga, porque a praça é sua, a praça é... A Telecena está entregando os prêmios de 1 milhão 250 mil cruzeiros reais. 23. Ai, ai, o 23 e? Faltava o 23, 33 e o 18. E o que você vai fazer com 1 milhão 250 mil? Vou terminar minha casa e aplicar. É. Tá bom. Você tá bom. Pode ser o próximo milionário. Garanta logo a sua Telecena da Primavera. Após um acidente, ele foi para o céu. E lá, resolveram lhe dar uma segunda chance. Você vai querer renascer como menino ou menina? Ele voltou, mas no corpo de uma outra pessoa. A memória da minha última vida voltou. E imagina a confusão que isso vai dar. Não vai escapar, não. Peraí, vem cá. O céu se enganou pela primeira vez na televisão. Não, não quebra isso não, isso era do papai. Com Robert Downey Jr., Sybil Shepherd e Ryan O'Neill. Especial do mês. Nesta quarta, 10h15 da noite. Se liga no SBT. Você vai ver hoje no Aqui e Agora. Eles ainda deixaram dinheiro pro senhor? Que história é essa? Tá aí o dinheiro? Eles deram quanto? Deram 1.000 cruzeiros, que era pra mim pôr o óleo, né? 1.000 cruzeiros. Quer dizer, tomaram seu caminhão de assalto, fizeram você de refém, pra você vir fechar o carro forte aqui, pra eles usarem seu caminhão pra fechar o carro forte, não levaram dinheiro e deixaram 1.000 cruzeiros. O Aqui e Agora começa logo depois de Casos de Polícia. É, o show novo, o novo show de calouros, não é só o show de calouros, é o novo show de calouros da Rasa. Olha o auditório alvoroçado, o quadro vale tudo. Até eu tô passando mal a dança havaiana. Vamos ver. Vocês são alunos de alguma academia? Não, nós temos um grupo de dança. Que grupo é o nome? Grupo Fama. Ah, muito obrigada. Parabéns ao Grupo Fama. Parabéns. Eu quero saber a opinião da Elke Maravilha. Você viu só os havaianos? Não, não menosprezando as meninas. Com todo o respeito, que meninos bonitos que fizeram parte do quadro, não é verdade? Ah, olha, eu vou te contar. Eu tô com 6 pneus arriados, a minha jamanta tá arriada. Não, não, umas belezinhas, é né, criança? São ou não são? Agora elas também, olha, meninas lindas, pediram pra ser bonitas e entraram 3 vezes na fila, todas lindas. Elas. E sabem mexer bem. Onde é que vocês aprenderam a mexer assim, crianças?
E você vê, que além, elas uniram na dança havaiana, o jazz, arrasaram. O cambreta, arrasaram. O espagate, arrasaram. Não, arrasaram 1.500. Ótimo, na opinião da El, que maravilha. Leão Lobo. Ai, gente, esses meninos aí atrás, não, que gracinhas, meu Deus do céu. Olha só, e ele mexe tão bem com o chocalho, aquele ali no meio. Não é? Adorei, mas elas também são lindas, elas né? São ótimas. Além de tudo, dançam bem, então 1.500. Ótimo, na opinião do Leão Lobo, Pedro de Lara. Você que sabe apreciar a dança havaiana, por favor, me diga quanto vale o show, Pedrinho? Me faz lembrar a minha infância, eu estive no Havaí aos 18 anos. Ah, é? E nunca mais esqueci de uma delas. Ganhou uma havaiana lá. Tem uma filha lá. Ah, é? É. Não acredito. Aconteceu na minha juventude. Aconteceu. É. Então, minha querida, eu vou dizer pra você de todo coração, um que está estragando aí são os homens. Ah, mas Deus. Tudo bem. Vocês estão por fora. Né? Então eu vou dar pra elas 1.000 cruzeiros novos. Bom, muito bom na opinião do Pedro Lara. Wagner Monte, já viste? Foi de louco! Meia dúzia que eu vou te... Foi de louco, hein? Estamos aí, 1.500 cruzeiros reais. Ótimo, na opinião do Wagner Monte. Você vai receber do nosso programa 5.500 cruzeiros reais. E ainda concorre ao prêmio acumulado em 40 mil cruzeiros reais. Parabéns, meninas. Ah, é você, Lombardi. Oi, Flor. Faça um TC, Bamerinho. Não, tem que ir atrás. Tem que realizar. Meu sonho é um carro novo. O meu é a minha casa própria. Corra atrás do seu sonho. Compre logo nos Correios a Telecena de Natal. Esse Natal, com a Telecena eu chego lá. Compre a Telecena de Natal. Porque você tá careca de saber que com a Telecena é muito mais fácil ganhar. São 8 sorteios. 4 pelo SBT e 4 pelo resultado da cena. Esse Natal, corra atrás do seu sonho. Pra realizar. Sonhar é muito bom, mas você não pode ficar aí esperando, não. Tem que ir atrás, tem que realizar. Meu sonho é um carro novo. O meu é a minha casa própria. Corra atrás do seu sonho. Compre logo nos Correios a Telecena de Natal. Esse Natal, com a Telecena eu chego lá. Compre a Telecena de Natal. Porque você tá careca de saber que com a Telecena é muito mais fácil ganhar. São 8 sorteios. 4 pelo SBT e 4 pelo resultado da cena. Esse Natal, corra atrás do seu sonho. Me ajuda neste Natal, todos podem sonhar.